Olá, tudo bem? Que prazer ter você aqui novamente. Que bom que já te colocaram aí, já deitou. Pra gente começar então a sua sessão de terapia. Como você tá? É uma terapia relaxante hoje que você agendou pra fazer, né? Eu espero que você consiga relaxar. Estou trazendo os melhores gatilhos, melhores momentos para te proporcionar agora, tá? Tava com saudade de você. Você sumiu daqui. Ah, foi eu, né? Na verdade, eu tava de férias e aí eu acabei não te vendo novamente. Vamos começar então? Eu vou precisar pentear o seu cabelo para mim poder colocar a touquinha, tá? Para ficar mais confortável, para quando você se mexer durante o processo. Não bagunça seu cabelo, tá bom? Ok, então. Agora eu vou começar a desembaraçar o seu cabelo. Na verdade, seu cabelo não tá embaraçado. É mesmo pra poder pentear, porque eu quero colocar a touquinha, né? E aí, a touquinha, ela deixar o seu cabelo bem arrumadinho para não atrapalhar a nossa sessão, né? Agora eu vou precisar então colocar essa touquinha no seu cabelo, certo? Para minha cabeça. Hoje a clínica tá assim, ó, todo vapor. Tá escutando? Cheio de gente hoje. Hoje nós estamos cheios de pacientes, graças a Deus. Deixa eu colocar aqui. Ergue pra minha cabeça. Isso. Aí. Perfeito. Agora vamos começar. Eu vou iniciar. Vamos lá. Eu vou falar uma fragrância. Nesse momento, nós vamos aromatizar este ambiente para que fique um cheiro agradável durante a nossa terapia, tá? Ó, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco fragrâncias aqui. Você vai falar pra mim qual é a sua preferida, tá? Eu tenho a fragrância de rubi, tenho a esmeralda, tenho a argan, tenho a jasmim e tenho a pear. Qual que é a sua preferida? Essa? Ah, eu também gosto bastante dessa. Então, essas daqui são as nossas essências que nós vamos usar para o ambiente ficar bem mais clean, mais relaxante, tá? Na próxima, eu vou te indicar fazer uma terapia um pouquinho mais profunda, que eu tenho certeza que você vai gostar também. É uma que a gente tem aqui mais avançada. Qual fragrância que você escolheu? Essa. Ok. Vamos lá, então. Vou agora, então, aromatizar o nosso lugar. Nossa, até eu amo essa essência. Muito boa. Muito bom, muito top. Parabéns pela escolha. Então, agora eu vou começar com os nossos. Esse aqui são alguns pauzinhos. Eles são relaxantes. Eu digo, tem um nome específico para ele. Tem tipo um mini bambu pra gente fazer esses barulhos relaxantes. Então. Que eles ajudam a atingir gatilhos, pontos que estão doloridos, inflamados, tá? Isso, durante esse processo, eu peço para que você feche os olhos, relaxe,
Você apenas vai ouvir eu falando, tá bom? Então vamos lá. Que você possa sentir arrepios. Isso. Aí, perfeito, perfeito, perfeito. Ok. Agora eu vou fazer uma luz aqui, que é uma luz de LED. Eu vou colocar em você esse óculos. Com licença. Isso. Isso. Eu vou usar uma luz agora pra gente fazer uma. Esse LED ele vai ajudar a dar uma avivada na pele, tá? Você pode ficar tanto com o olho aberto quanto o olho fechado nesse momento agora, porque você tá de óculos, tá? Ok? Eu vou só apagar a luz pra gente pegar esse momento. Ok? Só um minuto. Peraí. E vou acender a minha luz, tá? E você vai seguindo a minha iluminação, ó. Pode relaxar. Esse momento ele é todo seu, tá? Subir, ó. Vamos lá. Acompanha a luz. Tá tudo ok? Tá? Eu vou aumentar a intensidade da iluminação, tá? Ó, ficou mais forte. Vou aumentar um pouco mais. Aí, agora você já consegue ver mais claro. Acompanhe a iluminação. E para finalizar, voltamos à iluminação normal. Ok? Agora eu vou tirar o óculos de você. Com licença. Aí. Agora eu vou precisar fazer uma esfoliação no rosto seu, tá? Ela envolve também os braços. São sabonetes para pele, terapêuticos, que eles vão ajudar a estimular a produção de novas células no seu corpo, deixando a pele bem mais bonita do que a sua pele ela já é, tá bom? Com licença, para esse processo eu vou precisar só me abaixar um pouquinho aqui, mas eu não vou chegar muito perto de você, porque a gente não pode ter tanto contato, tá bom? Com licença. Pode fechar o olho. Isso, não vou te incomodar, não vou encostar. Isso. Top. Na sua testa. Queixos. Esse aqui, eu esqueci de falar pra você, a fragrância desse é caju e a dessa aqui é carambola. Então, te ajuda melhor pra você poder respirar. Você tem um desenvolvimento melhor nas células, tá? Vou pro seu braço, com licença. Isso. Top. Vou pro outro braço. Perfeito. Vou para os dois braços juntos. Perdão, tá tudo bem, tá? Tá. Top, show. Agora, eu vou fazer esse daqui, ele é uma, são pontos de silicone, que eles vão fazer
com que a sua pele também, tudo que nós estamos fazendo é voltado para estimular, tá? Com licença, eu vou fazer tanto no seu rosto quanto nos seus braços para estimular. Não agride a pele, não tem nenhuma agressão à pele, tá? Como nós fizemos dois processos que a pele ficou mais assim alterada, digamos assim, eu vou fazer uma leve, passar uma leve pena para que a gente possa dar uma respirada na pele, uma tranquilizada, tá? Sim, a pele ela parece tão assim, inofensiva, né? Uma coisa tão leve, uma coisa que a gente não vai ver tanta eficácia, mas sim, ela acaba ajudando no tranquilizamento, tá? Do momento que nós estamos fazendo, te garanto. Ok. Vou dar pra você agora, pra você, colágeno, tá? Essas aqui são cápsulas de colágeno que vão ajudar mais ainda na produção de colágeno, deixando a sua pele melhor, seu cabelo melhor, a sua unha melhor, tá? Eu vou dar uma pra você e você pode ingerir ela normalmente, tá? Ela derrete na boca. Deixa eu pegar uma aqui. Ela é bem gelatinosa, então tem que. Ó. Eu vou. Como a gente. Como a minha mão tá totalmente esterilizada, a sua também foi, mas eu vou depois. Dessa vez eu vou ter que colocar na sua boca, tá bom? Abre a boca pra mim. Aí. Isso pode. Que ela vai derreter. Ok. Pra gente finalizar, vou fazer as nossas esferas, tá? Que ela é pra selar o que foi feito. Essa esfoliação que nós fizemos, essas esferas, elas vão dar uma selada, tá? Isso. E aí a gente já finaliza então para sua próxima sessão, que vai ser uma sessão muito mais avançada, porque você precisa fazer, tá? Com licença. Prontinho. Você viu? Essa hoje não foi tão avançada, mas eu vou fazer uma mais intensa com você. A gente precisa dar continuidade nesse tratamento, né? Essa terapia relaxante, tá? Então agora eu vou deixar você à vontade pra você poder se arrumar. Você pode se arrumar. Deixa eu tirar sua touquinha. Pode se arrumar. Fica à vontade para levantar, tá bom? E aí, a hora que você estiver, você
Você só me encontra aqui, tô aqui fora, tá bom? Mas você pode tomar uma água, se você quiser pegar seu celular também, tá bom? Até a próxima, fica à vontade, tá?